Toma banho também. Mas eu quero ver até onde é. Até onde é. Bate aí. Eu já bati tanta foto. Ah, aqui já é beirada, né? Quer se jogar já? Não, olha lá. Vai. Deixa que é sério. Olha aí. Tem um pau bem aí, olha. Vai pra lá, filho. Bota o pau lá. Eu vou deixar minha bola aí. Joga. Deixa essa senhora aí. Vai nadando, é? Quê? Vai nadando, é? Vou. Anda a bola, pai. Vai. Vai nadando, vai nadando. Bate o braço por cima. Bate assim, ó. Vai. Cansou? Bate assim, nada assim, ó. O que foi? Se joga. Vai, dá um pulo lá. Vai pra lá. Sai, minha madrinha. Vai pra lá. Dá um pulo de assim, ó. Vai, pula. Vai. Nada pra lá, cabeça. Nada, Mikael. Eu tô aqui. Nada assim, vai.